Na verdade, ainda não foi definido quem que vai jogar. Sou eu, Caio, o Carlos e o Júlio. É, o Moacir está com essa dúvida, vai resolver até amanhã. Mas na questão da recuperação, eu tô 100%. Já estou treinando normal, já há quase um mês. Nesse sentido aí, tô tranquilo. Ah, a gente não pode entrar relaxado nesse jogo. A gente não está com a classificação assegurada ainda. Então a gente tem que fazer um jogo concentrado, um jogo de alto nível para poder selar essa classificação. Mancini, a gente sabe que o Botafogo precisa de um empate apenas. E em determinado momento da partida, creio eu, o Botafogo não precisa se expor. Dependendo de tiver um empate... em determinado momento aí, o Márcio deve ter passado para vocês algo nesse tipo, né? Que não precisa se expor, não precisa atacar de qualquer forma, de forma estabanada, digamos assim. Isso já foi conversado entre vocês? Sim, no sentido que a gente não pode se desorganizar. A gente tem que fazer, como eu disse, um jogo de alto nível, um jogo de consciência. A gente tem que ter consciência dos nossos atos, a gente tem que saber o que a gente está fazendo dentro de campo para não se expor. Matheus, com a suspensão do Felipe, o Márcio Júnior já confirmou você como titular do time? Não, tá em dúvida entre Caio, Carlos, eu e Júlio. Ele ainda está com essa dúvida. Mancini, boa tarde. Eu queria que você falasse para a gente sobre esse duelo que vai ter, né, se você for jogar com o Thiago Marques, que jogou com você aqui na Série C. Ele é o atacante da Ferroviária, lógico, não é só ele que o Botafogo tem que se preocupar. Tem que se preocupar com o time da Ferroviária como um todo. Mas como é que é já marcar um atleta que trabalhou com você? É mais fácil, é mais complicado? Você acha que ele pode fazer algo de diferente, porque também já conhece você como zagueiro, se você for jogar? Ah, a gente conhece ele dos treinamentos, dos jogos, mas ele também conhece a gente, né? Então, alguns pontos... Ele pode achar que vai levar vantagem, como a gente pode achar que vai levar vantagem sobre ele. Então, acho que vai ser um belo duelo. Você já falou também sobre a postura da Ferroviária, o Mancini. Ele gosta de analisar, né, estudar, até na coletiva pós-jogo. Ele falou que já tinha estudado a Ferroviária, as formas que a Ferroviária vinha jogando nos últimos 3 jogos. O que ele passou para vocês da Ferroviária? Não só da Ferroviária, né? Todos os jogos são estudados pela comissão técnica e são detalhados os pontos positivos, os pontos negativos de todas as equipes. E ele já passou como que a Ferroviária gosta de defender, como que ela gosta de atacar, jogando fora de casa. Então todos esses pontos eles já foram passados pra gente. Como é que ficou sua cabeça, Mancini? Porque você vinha de um início de temporada... muito bom, né? Promissor. Acho que até prometia ser o seu principal ano aqui no Botafogo, até profissional, acredito. Você recorreu ao seu pai, porque eu imagino que deve ser muito difícil, né, para você, no caso, se lesionar de uma forma besta até, né? Um lance lá na lateral, no ataque, e de repente você que vinha bem, numa sequência boa... conquistou a vaga de titular, estava consolidado, acho que você era até o capitão, né, naquele jogo? Foi só no primeiro jogo. E de repente saí e o time andou, né, aqui entrou o Felipe, no caso, foi bem com o Galberto e tal, e agora se volta nessa disputa, né? Não, a lesão faz parte do futebol, todo mundo está sujeito a isso, e o jogador fica triste, fica, porque sabe que vinha numa sequência boa, mas... questão de que o Felipe entrou bem, a gente já sabia, a gente tem um grupo qualificado e todo mundo que tem entrado tem dado conta do recado. Agora é procurar meu espaço novamente, trabalhar diariamente para ver se eu consigo recuperar ele. Chegou a falar do seu pai? Sim, falo direto com ele, com minha família. Ah, falou de sempre, que tem que ter calma, que isso acontece, que é normal do futebol. Mas assim, ano passado o Botafogo enfrentou a Ferroviária e o empate praticamente rebaixava o Botafogo para a Série A2. Esse ano enfrenta a Ferroviária com um empate para se classificar à próxima fase. O que muda no psicológico do jogador? Qual que é a diferença do ano passado na motivação dos jogadores para esse ano? Ah, eu acho que nem se compara jogar correndo risco de rebaixamento com a chance de classificar.
O rebaixamento, o jogador joga sob uma pressão que é descomunal. Então, a gente estando com grande chance de classificar, a gente tem a confiança está elevada de todo o grupo. Então, isso favorece sempre.